Tim, seja bem-vindo ao meu canal de React. Vamos à próxima canção da lista de sugestões dos inscritos. Heróis do Mar, Paixão, 1983. Eu tinha um aninho. Se inscreve! Melodiazinha dos anos 80 é uma delícia, né? Eu adoro os sons antigos, anos 80, anos 90, porque, né? Minha infância, adolescência, enfim. E, inclusive, são os sons que a criançada está resgatando lá no TikTok, né? Então, vira e mexe, aparece algum som que eles fizeram, algum remix com alguma música, vamos dizer assim, da minha época, né? Então. Curti, essa não é tanto da minha época, porque eu tava acabando de nascer, né? Mas eu adoro esses sons dos anos 80. E um comentário que é irrelevante em relação à canção: fiquei chocada com a beleza deste vocalista, meu número. Bom, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esqueçam de curtir, compartilhar e favoritar este vídeo, além de, claro, se inscrever para não perder nenhum vídeo novo. E até o próximo. Beijo!